Fala, meu povo! E aí, gente? Você está vendo aqui, ó? Primeiro, um, dois, inclusive já comprou o seu número? Pois é, dois, três e aqui quatro. E se eu contar que tem outro lá fora, hein? Como que a gente vai fazer para colocar mais carro aqui nessa garagem? Vamos lá fora olhar? Será que chegou mais um carro na minha garagem? Vamos lá ver? Gente, olha ali que espetáculo! Você está vendo aí? Vocês sempre quis que eu tivesse uma Belina AP, né? Tá aqui, a Belina AP. Olha que carro lindo, gente. Você está vendo aqui essa rodinha? Que maravilha! Olha aí! Que perfeição! Ó, você está vendo? Nossa, será que o canal Del Rey é dono dessa Belina linda? Que coisa, hein? Vamos ver lá na frente? Gente, isso aqui para o trânsito, viu? Vamos ver lá dentro desse carro. Que coisa bonita! Olha esses bancos, meu povo! Original, hein? Ah, vocês queriam ver esse painel, né? Olha aqui, painel marcando 220. Eu sei que vocês gostam disso aqui, vocês gostam de velocidade. E esse negocinho aqui, gente, olha que interessante. A gente mexe aqui, ó, fica olhando lá. Eu vou desligar o som. Olha lá. Olha aí, gente. Nossa, gente, chique demais, hein? Meu Deus do céu, retrovisorzinho elétrico. Olha aqui a alavanca que vocês tanto gostam, ó. Ela é mais pra cá, mais confortável pro motorista, viu? Vocês queriam ver isso aqui? Ah, então vamos ver. E esse forro de porta, gente, que coisa linda. Como é que o ser humano fura um forro desse pra colocar som? Ah, nem, gente, faz comigo não. Olha que painel bonito. Lindo, hein? No. Será que o canal Del Rey é dono desse carrão? Olha ali atrás que bonito. Olha que forro de teto, gente. Meu Deus, que maravilha, hein? Vamos dar uma volta nesse carrão? Gente, estamos andando na Belina 1.8. Vocês gostam de ver velocidade, ó? Olha aqui que maravilha. Vocês já imaginaram ver o canal Del Rey no carro 1.8? É isso aí. Olha lá. É pena que a estrada não ajuda, viu? Vou multar a prefeitura, fica deixando buraco aqui. E aí, gente, você está passeando comigo aqui na Belina. E aí, será que essa Belina é minha ou será que não? No final do vídeo eu conto se eu comprei ou não comprei essa Belina. Vai assistindo aí. Gente, será que o motor AP corre muito, hein? Vamos dar um 0 a 100 nesse negócio. Eu sei que vocês gostam de velocidade, vocês é imprudente. De vez em quando eu também sou, mas só que eu não mostro pra vocês. Ah, gente, vocês estão vendo aí? Vamos dar um 0 a 100 nesse carro aqui e ver como é que ele se comporta. Aqui é nervoso, tá achando que é que nem eu, hein? Depois do 0 a 100 eu vou contar como é que funciona. O que é que esse carro tá fazendo aqui? E vamos embora, meu povo. Ô, trem que pula. Sabe, se erra, você é burro. Exatamente. Gente, vocês estão vendo onde eu tô? Parece que meu pé é esse, né? Olha aqui onde tá meu pé. Mas se eu tô aqui, quem tá dirigindo esse carro? Aquele pé ali não é o meu não, hein? Ixi, eu não uso sapato. Me dá calor nos pés. Ai, gente, deixa eu explicar pra vocês uma coisa. Essa Belina aqui, ela não é minha. Ela é do inscrito do canal que veio visitar minha casa, aproveitou e me viu, né? Não tinha como visitar minha casa sem me ver. É, conheceu os carros que tem lá em casa, me conheceu e hoje eu tô passeando com ele na Belina dele, que é uma Belina AP 1.8. Já que ele veio aqui mesmo, né, gente? Vamos usufruir da Belina do rapaz, é oi! Aí eu tô pondo ele pra rodar a cidade comigo aqui pra me sentir o drama. Maravilha, viu? É bom mesmo, olha só. Dando a reduzida na rotatória. Tá vendo, gente? Mas não apareceu no YouTube. Só que eu já não apareço mesmo, né? E ele também disse que ele não quer aparecer. Ou seja, vocês vão avessar o carro mesmo, viu? Nós mesmos tem jeito, não. Bom, vocês sempre ficam me perguntando, né? Como é que é o motor AP? Que eu não sei nada de motor AP, mas agora nós temos o motor AP aqui. E nós vamos ver aqui como é que esse motor AP faz de 0 a 100. Vocês olham aí na marcação do vídeo aí.
E vamos pôr velocidade no trem, gente. Fica aí. Aí. Ó. Gente, olha isso aqui comigo dirigindo, vocês não vê não, viu? Agora a gente vai olhar lá no tempo do vídeo e vamos ver quanto é que deu de 0 a 100 no motor AP 1.8, porque eu sei que no meu CHT é 17 segundos nesse mesmo lugar aqui. Então, gente, é isso aí. Um inscrito do canal veio me visitar. Dá pelo menos um joinha pro povo te ver. Aí, eu só mostrei o dedo, vou mostrar o meu também do lado dele. Ele não quis aparecer porque ele tá com vergonha, tem medo de sequestro. Eu também, viu, gente? Se eu começar a aparecer demais, vocês vão querer fazer eu virar artista. Eu não quero virar artista, não. Mas eu gostei muito de conhecer ele, ele veio aqui me ver, vira pra cá, menino, porque eu tô pensando que eu sabe onde é o caminho. Aí ele vira aqui à direita, pra cá. Então nós vamos lá de novo, agora eu sei que vai dirigir de 0 a 100. Ixi. Ele falou que eu que vou dirigir o carro, só que não vai ser de 0 a 100 não, mas eu posso dirigir sim. Mas de 0 a 100 eu não animo não. Mas então, gente, é isso aí. Eu gostei muito de ver o inscrito do canal. Gostei que ele veio na minha casa, veio me conhecer. Ah, eu tô aguardando o Lucas também, viu? É um inscrito do canal que ele tem 12 anos e vem aqui na minha casa. Espero só o pai dele trazer. Lucas, eu tô te esperando, viu? Então vamos ver eu dirigindo o carro do rapaz, meu povo. Vocês vão ver só meu pé, viu? Porque vocês não vão ver não. É, gente, eu tô aqui. Ele falou que eu queria ia colocar de 0 a 100, mas já tô apanhando o carro. Vamos ver se vai sair do lugar? Oh, se não soltar o freio de mão, não vai não, né, gente? Oh, eu não vou cortar essa parte, viu? Vou deixar pra vocês verem. Oh, meu Deus, que trem veloz, né? Vai ser rápido, mas não de 0 a 100, viu? Gente, eu não tô acostumado com um carro veloz assim, não. Menino, trem anda mesmo, hein? Ó, o 0 a 100 já foi, viu? Não foi 0 a 100 não, rápido assim, mas não. Aí, gente, vocês estão vendo meu pé? Filma meu pé pode mostrar. Então, sou eu dirigindo o carro do inscrito do canal. Eu não quis forçar muito não, mas eu vi que o trem aqui, mostra o céu, o trem é veloz, viu? Aí, cadê o bicicleteiro? Tá vendo que eu tô acostumando a dirigir o carro potente? Pronto, foi embora. Então é isso aí, gente. Eu tô dirigindo uma Belina AP 1.8. Tô muito satisfeito com a visita do inscrito do canal. E gostei muito do carro dele, viu? Bem potente mesmo. É isso aí, meu povo.